Benção do dia. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. Quando depositamos nossa fé e confiança em Deus e em suas promessas, Ele se torna nosso protetor, e nos guiará em meio às lutas e tribulações e nos guardará de todo mal. Bom dia!